Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal Tudo sobre Focus. A dica de hoje é para você que possui o seu Ford Focus e está desesperado aí com problema de barulho na suspensão traseira. A dica hoje eu vou mostrar para vocês as possíveis causas de ruído na suspensão traseira. Essa é a suspensão traseira do Ford Focus. Para quem não sabe, a suspensão traseira do Focus é independente. Olha aqui para vocês terem uma ideia do projeto da suspensão traseira. Diferente de outros carros, aqui a gente não tem um eixo de torção ligando uma roda à outra. As duas suspensões são independentes, cada uma tem a sua bandeja independente. E uma vez ou outra essa suspensão dá muita dor de cabeça para os seus donos, causando ruídos incômodos. No meu caso aqui eu não estou enfrentando nenhum problema com ruído na suspensão traseira. A única fonte de ruído que eu enfrentei, que é um pouquinho mais frequente do que as outras, são as bieletas traseiras que está aqui no centro do vídeo. Essa já foi substituída. Do outro lado, a bieleta traseira esquerda também já foi substituída. Então eu já eliminei essa fonte de ruído. Mas mesmo trocando as bieletas traseiras, a gente tem ainda muitas outras fontes de ruído aqui na suspensão traseira do Ford Focus. Para você ter uma ideia da quantidade de peças móveis que compõem essa suspensão, e muitas dessas peças são fontes de ruídos. Eu vou contar com vocês a quantidade de buchas que tem aqui na suspensão traseira do Focus. Olha aqui onde está o meu dedo. Temos uma bucha da barra estabilizadora. Aqui em cima onde está a minha mão, temos mais uma bucha. Aqui é um braço da suspensão. Aqui embaixo tem outro braço. Então, aqui na bandeja nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se não faltou nenhuma, só na suspensão do lado direito nós temos 8 buchas. E olha para você ver aonde tem a bucha, nós temos um bracinho aqui, tá vendo? Ligando essa peça a essa outra peça aqui embaixo. Quando a bucha se desgasta, você vê que acaba pegando metal com metal. Aqui nós temos metal, aqui também metal. A única coisa que separa metal com metal é a bucha que vai aqui no meio. Quando a bucha está desgastada, acaba batendo metal com metal na hora que a suspensão trabalha. E olha a quantidade de buchas que tem na suspensão. É uma suspensão dificilmente vai se incomodar. Eu acredito que todas essas buchas aqui são originais ainda do veículo.
Acredito que não foi substituída nenhuma delas, mas se for preciso substituir, vai dar uma mão de obra danada. É muita bucha, são muitas peças móveis, mas é uma suspensão bem planejada, bem projetada. Aqui o meu ainda está com todas as buchas originais. O amortecedor ainda está bom. Foi substituído uma vez. Eu ainda não fiz a substituição dele. No meu caso ainda está funcionando bem. Mas aqui em cima o batente do amortecedor, para vocês terem uma ideia, já está estourado. Vai precisar fazer a substituição. Uma hora eu vou mexer nessa suspensão, vou fazer a troca dos dois batentes e ver mais alguma coisa que precisa fazer na suspensão traseira do Ford Focus. Então, se você está com problema na suspensão traseira, muito barulho, já trocou o amortecedor, já trocou a bieleta e ainda não resolveu a fonte de barulho no seu Ford Focus, esse vídeo é para dar uma dica para você da quantidade de peças móveis e buchas que tem na suspensão do Focus. A probabilidade de ruído, de barulho é muito grande quando essas buchas já estão estouradas e acaba pegando metal com metal. E no meu caso aqui eu desmontei a roda, tirei a roda para dar uma pintada nesse cubo traseiro aqui. Eu já dei uma lixada nele, tirei essa quantidade de ferrugem que tinha aqui e vou aplicar uma pintura em spray para dar uma melhorada no visual. Do outro lado eu já fiz a pintura, vou mostrar para vocês aqui como é que ficou. Olha, aqui desse lado já está pintado. Esse lado já está pintado. Eu vou pintar desse lado aqui agora. Beleza, pessoal? Essa foi a dica de hoje. Se você gostou, deixa o seu like e até a próxima.